Festival da Gula. Festival da Gula. Duas lojas na cidade. Uma no bairro Fátima, na rua Fátima, número 775, bem de frente à Caixa Econômica Federal. E a outra fica na rua Iriú, no bairro Iriú, número 2615, também bem de frente à Caixa Econômica Federal. Porque no Festival da Gula é ponta de estoque. Você vai abastecer a sua dispensa com produtos com até 70% de desconto. Isto mesmo, produtos com até 70% de desconto. É incrível. É ponta de estoque. Olha só esta super oferta. Amanhã, no Festival da Gula, você leva 4 bandejas de iogurte da Nestlé por apenas 10 reais. Só 10 reais. É 4 bandejas de iogurte da Nestlé amanhã por apenas 10 reais. Só 10 reais para amanhã no Festival da Gula. Oferta válida para as duas lojas da cidade. Tem queijo Quaker, embalagem, você vai levar 3 por R$ 11,99. 3 por R$ 11,99. Queijo Quaker, amanhã no Festival da Gula, você leva 3 por apenas R$ 11,99. Só R$ 11,99. E agora, olha só esta super oferta. Amanhã, requeijão da Laclelo, eleito o melhor do mundo. Você leva 3 por 10. 3 por 10 é incrível! É só no Festival da Gula! Não dá para perder! Amanhã, no Festival da Gula, oferta válida para as duas lojas, tem queijo mussarela, embalagem de 1 quilo, por R$ 15,99. Apenas R$ 15,99. Não dá para perder! São produtos com até 70% de desconto, porque aqui no Festival da Gula é ponta de estoque. Tudo tem o menor preço. É incrível. São duas lojas na cidade. Não dá para perder. Vem para o Festival da Gula, porque aqui é muito mais barato.